A memória do rádio, os assuntos que repercutem sobre as emissoras e tudo que diz respeito a este fantástico e amado veículo de comunicação. Este é o canal Rádio PC. Criação e direção Paulo César PC. Eu acho o rádio realmente muito gostoso de fazer, porque ele é mais simples, ele não precisa de maquiagem, não precisa de roupa, ele é fácil de ensaiar e tudo. Acho apenas que o rádio está fazendo praticando um ato de covardia. É o bichinho que está com medo do bichão. Porque não há razão para o rádio temer a televisão. Os dois podem conviver perfeitamente. Eu tenho a impressão que o rádio é a televisão matinê. Então, de 6 horas da manhã às 6 horas da tarde, o rádio pode dominar, e eu acho que domina. Então, você vê, são milhares de automóveis, são 700 mil táxis, são uma multidão, é uma verdadeira população de porteiros, é outra população de paus de arara, de obras, de chefes de obras, é todo mundo com o seu radinho. Estão vendo o rádio, não estão vendo televisão, não. Então, é maciçamente o rádio na frente da televisão durante o dia. Então, é o que eu chamo a televisão matinê. Uhum. Mas, no entanto, o rádio parece que não se percebe, não se apercebe muito dessa força, não. A memória do rádio, os assuntos que repercutem sobre as emissoras e tudo que diz respeito a este fantástico e amado veículo de comunicação. Este é o canal Rádio PC. Criação e direção Paulo César PC.